Gu, 5. Muito bem, pode continuar prosseguindo. Panda. Pan. Nuvem. Panda. Ti. Pan. Da. Panda. A nuvem é céu. Nuvem. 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 Nu. Vem. Nuvem. Muito bem, muito bem. Tiago, pode continuar. Nessa. Pera. Né. Mesa, isso, muito bem. É Sá, que ali tem um som de o S com som de Z, tá bom? Mesa. Agora a pera. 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 Ótimo, pode prosseguir. Tá indo muito bem, tá, Thiago? Touro. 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 Presta atenção na sílaba. Olha pra sílaba direito. Touro. Touro. Isso. Touro. Ramo. Ramo. Gato.